Safira? Deita. Deita. Pronto, já fui hoje, porque isto demora, não é? Eles metem a urina a cultivar no meio de cultura e assim mesmo durante o fim de semana não fica. Tá bom. Vamos fazer agora a dentista. Opa, anda. Senta, anda aqui, senta, senta. 24.300. Então, não é para cuspir. Eu posso lhe dar um grãozinho de ração? Sim, pode. Sim, então. Pronto, coitadinho, senão ele fica a alugar. Toma. Mas é para comer. Não é muito grande, se calhar não quer. Mais fica, diz ela.